Então, que o que eu repeti nesta manhã em casa, que Deus tocou em meu coração, eu só faço aquilo que Deus toca. Eu vou ter um versículo bíblico para vocês terem uma reflexão da Bíblia. Em Eclesiastes 9, se você tiver celular, tiver Bíblia, acompanhe comigo. Eclesiastes 9, 10 diz: tudo quanto te vier as mãos para fazer, fazei conforme as tuas forças, porque na sepultura para onde vai, para onde tu vai, não há obra, nem projeto, e nem conhecimento, e nem sabedoria alguma. Deus está falando para mim, para você, enquanto eu e você estiver vida, o ar e respira dentro de você, faça se orar a Deus. Paulinho ajudava muita gente, e eu creio que os componentes da banda que ela estava, o Daniel de Alves, acompanhei ele um pouco a trajetória dele quando ele foi a carreira agora. Vamos falar isso pra gente. Entendeu?